Policiais militares do Maranhão e do Tocantins, no aguardo daquela caminhonete Hilux prata de placas OLI7399, a informação que se tem é que ela teria sido tomada de assalto ou roubada no interior do Pará. O lá de Chapéu já vai correndo, vai pular dentro do rio, ele pulou dentro, vai pular dentro do rio, pulou dentro do rio, vem pra cá, Machado, chega pra cá, Machado. Ele pulou dentro do rio, ele é o acusado de estar vindo nesta caminhonete. E ele percebeu a presença da polícia, está chegando aqui. Olha, policiais militares do Tocantins e do Pará. Olha lá, vem Machado, vem Machado. Aqui policiais militares chegando aqui do Tocantins. Um dos suspeitos pulou ali dentro do rio. A informação é que ele está atrás do barco. Chegando aqui policiais militares do Tocantins e aqui do Maranhão. A informação é que aquela caminhonete Hilux foi tomada de assalto. Olha, ele está indo ali, olha, aqui Machado, ali Machado, ali ó, esse ali que é o acusado, que na hora que percebeu a presença da caminhonete, percebeu a presença da polícia, ele evadiu-se, pulou, está correndo ali ó, está indo nadando, a polícia vai pegar um barco aqui agora, que a gente volta já com mais informações. Ele pulou dentro da água, polícia militar do Maranhão do Tocantins, indo ali, dando algum disparo aqui para que ele possa parar. É importante informar isso. Está ali, ó, a polícia militar está chegando neste exato momento onde ele. Ele estava vindo com a caminhonete Hilux. A informação preliminar que se tem, olha lá, vai efetuar a prisão dele. Ele estava tentando fugir quando percebeu a presença de policiais militares aqui do Maranhão e do Tocantins, né? Cabo, é assaltante. A informação que a polícia já tem, cabo, em relação a essa ocorrência? Assalto a um veículo do estado do Pará. De posse das informações, a gente veio fazer a verificação, constatou o elemento aí na balsa. É o principal acusado de estar vindo com essa caminhonete que havia sido tomada de assalto. Mas não é você que vinha na caminhonete? É, eu que vinha na caminhonete, exatamente. Ela que pertence a quem? Rapaz, um rapaz mandou três caminhonetes aqui. Mas você conhecia ele? É, o rapaz lá eu conheço, de nome só. Mas é o que ele disse? Por que ele não podia trazer? Não, ele falou, perguntou quanto que eu queria ter caminhonete. Eu digo, rapaz... Por quanto foi? É... Por quanto? R$1.500. Seu nome? É Paulo. Você é de lá mesmo? É, daqui? É Paulo, é Charles Pinto o nome. Você é daqui ou do Pará? Eu sou daqui, do Tucuruí. Mais outro aqui, né? Aqui, polícias militares do Tocantins e do estado aqui do Maranhão. Rapaz, eu sou um pastor, eu pedi minha mulher não ter 8 dias, cara. Eu tô querendo dar uma volta pra esquecer, eu não tenho nada a ver com esse cara aí. Você não. Você é de onde? Eu sou da cidade de Estreito. Viu? Você tava fazendo o que aqui, né? Rapaz, eu vim pra cá quinta-feira passada pra ser consagrado como pastor. Eu sou um pastor. Qual da cidade da comunidade Nova Vida, do Aposto Aleque. Isso aqui é uma grande humilhação pra mim, cara. Todo mundo aqui, só eu que deitei aqui. Teu nome? Jean Carlos aqui no Silva. Jean Carlos, pois tá aí, averiguação, os demais, né, como eu disse. Amigo, você conhecia aí o rapaz que tá na outra... Não tem ninguém, irmãozinho. Só pela encostei aqui, não gostei, faz abordagem aí. Não tem nada com isso aí, não. Você vem de onde? Eu de São Bento, Tocantins, tá na casa de uma amiga. Você tá em algum desses veículos? Não, não quero falar não, desculpa, cara. Tá bom, então. Rapaz, não quer falar? Aí, é pra trabalho de averiguação. Cabo, a Polícia Militar do Maranhão recebeu o pedido de apoio aqui da Polícia do Tocantins para essa ocorrência, né? Isso, isso. Aí pegou, tive como pegando, tinha outro caminhonete, foi revistando todo mundo, um elemento tentou fugir, mas foi capturado, felizmente aqui pegamos um barco aqui com o apoio de um barqueiro aqui, conseguimos capturar o elemento. As outras pessoas estavam aqui para averiguação.